Centenas de lojas fechadas, comerciantes desesperados porque as vendas despencaram. Essa é a situação da Avenida Bernardo Saião, que já foi considerada o maior shopping horizontal do país. Mas de 2014 para cá, a crise se agravou. Primeiro porque muitos comerciantes daqui migraram para a região da 44. Para se ter uma ideia da situação, segundo a Associação dos Lojistas aqui da Bernardo Saião, ao todo, nos 3,5 km de avenida, existem 2.200 lojas. Dessas, 800 já fecharam as portas. Só que nesse trecho, a gente pode contar pelo menos 20 lojas só nesse quarteirão, todas as portas fechadas. De fora a fora, até lá naquela esquina, todas as lojas estão fechadas. Aqui desse outro lado, André, a gente pode ir ali, daquela esquina para cá, a gente vai ver, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, olha, só nesse trecho aqui, ó, tem umas 20 lojas fechadas. Uma situação que se agravou principalmente por causa do valor dos aluguéis. Muitos lojistas foram seduzidos pelo movimento na região da 44 e o valor dos aluguéis aqui, que eram considerados muito elevados, inviabilizaram o negócio para muita gente. O Gersino, que há 4 anos ele tem essa loja aqui de roupas de banho, biquínis, né? Ele estava me dizendo que há uns 3, 4 anos atrás, você vendia o quê? Média de 1.000 peças por mês. 1.000 peças por mês. Hoje eu estou vendendo o quê? Umas 200. Caiu muito, entendeu? Mais de 50%. Hein? E na sua opinião, o que que levou a essa crise aqui na Bernardo Saião? Ah, até hoje eu nem sei o que está acontecendo, mas eu acho que mesmo é os aluguéis, né? Os lugares muito caros e o pessoal não está dando conta. Tem pessoa que até de graça não quer ficar aqui, não sei o que está acontecendo. Agora, tem mês que você fecha no vermelho, então? Ah, fecho meu evento. Tem vezes que eu tiro no aluguel que eu tenho. Eu tenho duas casas alugadas, né? Eu tiro o aluguel lá para me pagar o aluguel aqui. Ué. Então, hoje não dá para você sobreviver da loja aqui? Ah, pelo jeito não tem como. Eu trabalho aqui, eu e minha esposa, não tem nem funcionário, não tem. Não tem condição de pagar uma pessoa para ficar aqui na loja. E eu estou aqui há quase meia hora, eu não vi nenhum cliente entrar aqui na sua loja. É sempre assim? Sempre assim. Na sua opinião, o que que provocou isso aqui? Não, eu acho que é os aluguéis caros, né? E porque não tem espaço para estacionar os ônibus que vêm de outros estados, né? Os sacoleiros tinham dificuldades para vir aqui. Isso. E lá na 44 já tem muitos lugares para estacionar, né? E aqui... Aí o povo prefere ficar lá do que vir para cá. Aqui nessa outra loja que trabalha com camisas, a situação também é complicada. Você chegou a ter funcionários aqui, hoje você trabalha sozinha? Isso, trabalho sozinha hoje. Suas vendas aí de 2014 para cá caíram quantos por cento? Na média de 70%. Inclusive, ela estava me contando que o aluguel aqui da loja, ela pagava em 2014 R$ 6.000. Isso. Como ela ameaçou fechar a loja, o proprietário acabou negociando com você? Isso, acabou negociando, né? Porque ela viu que se ela não negociasse, teria o imóvel esvaziado, né? Então... De 6 mil caiu para quanto? Para 1.200. Então foi a forma de você permanecer aqui, foi baixar o aluguel? Isso, aí eu permaneci. Estou aqui até agora por isso. Se não fosse por isso, não teria como, né? A Débora, que está há vários anos aqui nesse ponto, na Bernardo Saião, você chegou a ter uma queda de quanto de 2014 para cá? Aí uns 65%, né? Só que aí a gente hoje trabalha muito rede social, né? Mas aqui o público mesmo da avenida caiu uns 65%. Vocês conseguiram baixar o aluguel aqui? Conseguimos baixar o aluguel. Quanto? Baixamos mais de 50% o aluguel. Se não baixasse o aluguel... Não tem como sobreviver, né? E quase todos os comerciantes ouvidos pela nossa equipe disseram que além da crise econômica, o valor dos aluguéis... foi um dos grandes responsáveis pela quebradeira na Avenida Bernardo Saião. Esse empresário, que tem 38 imóveis aqui na região, ele diz que 23 estão alugados. E ele teve que negociar o valor dos aluguéis para manter os clientes nas lojas. Quando nós percebemos em 2014 que estava tendo uma migração muito grande dos clientes e o valor nosso, que era muito alto, eu chamava os inquilinos e baixava. Chegamos a baixar em torno de 2013-14 a 2016, nós baixamos 60% do valor do nosso aluguel para que não tivesse rotatividade e que ele ficasse confortável com o valor de aluguel. Isso funcionou? Funcionou. Funcionou tanto que até julho de 2016 nós tínhamos aqui 100% da nossa capacidade ainda. Eu não tinha perdido nenhum cliente. Aí a crise... Ela realmente chegou com mais força, aí nós perdemos 60%. A associação que reúne os lojistas aqui da Avenida Bernardo Saião
aposta na segmentação, buscar um outro público, principalmente o público das classes AB, para frequentar aqui a região. Essa é uma forma que a associação aposta para reativar o comércio aqui na Bernardo Saião. A situação do Bernardo Saião hoje é bastante cômoda, porque o pessoal que tinha que sair já saiu, certo? Então a ideia nossa agora é revitalizar a avenida com uma nova identidade, trazendo novos conceitos para a avenida nessa revitalização, com outro estilo de calçado, outro tipo de fachada, um trabalho em cima do vitrinismo, um trabalho em cima da estrutura da avenida, com hotéis, com estacionamentos elevados. Tudo isso vai fazer com que a avenida tenha um novo perfil, uma nova identidade e um novo conceito. Uma outra forma encontrada aqui para a região seria a segmentação. Esse shopping que trabalha com joias e semijoias foi inaugurado recentemente. Essa é uma saída para reativar o comércio aqui na Bernardo Saião. Nós já pesquisamos o mercado muito rico, muito promissor. Então, o pessoal que está chegando com a gente aqui, os lojistas que vêm de São Paulo, que está investindo aqui em Goiás, já é acreditando na segmentação e na revitalização da avenida que vai passando por essa transformação. E se medidas não forem tomadas para incentivar o comércio aqui na região, muitos empresários e lojistas não sabem até quando vão resistir aqui na Bernardo Saião. Até quando você acha que vocês resistem aqui? Até em janeiro, no máximo. Não sei. Eu pergunto também, até quando vou conseguir?